Bomba PCP, juntando água nas conexões. Você viu que sua bomba tem água aqui nas conexões. O que fazer? Será que você está usando sua bomba PCP de maneira correta? Superaquecendo, bomba esquentando muito. Será que é normal? Bom, pessoal, para saber dicas sobre bomba PCP, né, e mais dicas sobre carabinas, eu te convido a assistir o vídeo que vai estar aqui abaixo, que eu vou falar dessa bomba, qual a maneira correta de usar e o que é normal e o que não é normal sobre ela, beleza? Te aguardo lá no vídeo.